Dário. Boa noite, pova! É com um enorme prazer que eu me encontro aqui mais uma noite, mais numa desta grande festa que é organizada pela... Muito obrigado. Que é organizada pela rádio, Onda Viva, e para eles peço para já um forte aplauso para a rádio. Eles que têm feito um trabalho fantástico. E a todos vocês, muito obrigado. Quero que vocês estejam bem dispostos nesse lado. Espero que se divirtam. A próxima música que eu vou cantar é uma canção que faz parte do meu primeiro trabalho. Uma canção que vocês já devem ter ouvido, já devem ter visto a cantar na televisão. É uma canção que eu gosto muito. Espero que vocês também gostem. Quero ouvir todos vocês a cantar nesse lado, meu corpo, para sempre teu. Vamos lá. É
Esta é para quem está apaixonado. Quem é que está? Obrigado, povo. Vocês são os maiores. Então vocês mais uma vez. Meu corpo, até posso. E então agora quero ver toda a gente nesse lado com essas mãozinhas bem ali. Ali atrás também, toda a gente. Vamos lá, ali. A lua sabe o quanto nos amamos, como nos entregamos. A lua sabe, as estrelas brilharam só para nós. Ouviram de viva voz as juras de amor, as juras que sempre vão ficar. Mas se eu quisesse não podia atrás voltar. É tarde demais para meu coração esquecer, para meu coração não morrer de saudade de amor por ti. É tarde demais para meu coração dizer não, para meu coração não ter paixão. É tarde demais.
A lua sabe o quanto nos amamos, como nos entregamos. A lua sabe, as estrelas brilharam só para nós, ouviram de viva voz juras de amor, juras que sempre vão ficar. Mas se eu quisesse não podia atrás voltar. Vocês, é tarde para meu coração esquecer, para meu coração não morrer de saudade de amor por ti. É tarde demais para meu coração dizer não, para meu coração não ter paixão. É tarde demais. Vamos lá, povo, quer ver essas mãozinhas todas nesse lado? É tarde demais para meu coração esquecer, para meu coração não morrer de quê? De saudade de amor por ti. É tarde demais para meu coração dizer não, para meu coração não ter paixão. É tarde demais, é tarde demais para meu coração esquecer, para meu coração não morrer de saudade de amor por ti. É tarde demais para meu coração dizer não, para meu coração não ter paixão. É tarde demais. Boa noite, povo, até à próxima. Bem, eu estava já assim na reta final do espetáculo, foste o penúltimo a atuar e eu pensei, bem, as pessoas também já estão cansadas, o Dário vai ter a tarefa dificultada. Mentira, foi chegar ali, agarrar neles, abaná-los e largá-los exaustos. Boa noite, antes de mais. Foi fantástico, mais uma vez foi fantástico. Mais uma vez agradeço ao povo aqui da Póvoa de Varzim. Têm sido fantásticos, têm sido mesmo muito, muito boa gente. Só tenho a agradecer também à Rádio Onda Viva pelo esforço enorme que eles têm feito, pelo aquilo que eles me têm ajudado. A mim e a todos, claro. A todos vocês, muito obrigado e espero um dia mais tarde poder voltar. Mais uma vez para estar perto de vocês.